Seu João, cara simples de fome gigante, ele tá sendo o pavor dos donos de restaurante. Rodízio, serve, serve, se é seu local preferido. O homem não tem fundo, comendo dá um prejuízo. O rodízio de massa por R$19,90. Ele foi almoçar e a fome tava violenta. Logo de início ele pediu 10 pratos. Lasanha com nhoques, prato tudo recheado. Seu João comeu tudo, logo pediu mais 5. O garçom desesperado pensou, meu Deus, não acredito. E o homem comeu tudo num instante ligeiro. Dono disse, se tu parar, eu te devolvo seu dinheiro. Do jeito como tava, o restaurante ia falir. Seu João limpava o prato e não parava de pedir. Depois do 15º prato fez um acordo. Dá meu dinheiro então que amanhã eu vou tudo de novo. Ainda tava com fome, tinha espaço na sua pança. Ele parecia o Calvo e já patroou as crianças. Devorando tudo, o dono se desesperou. Pediu pra ele parar e devolveu o que ele pagou. Cuidado galera com o seu João Pintor. Na hora de comer o homem é assustador. Sequência de prata, refeição lhe leva a sério. Se entrar no self-service o prejuízo é certo. Por R$19,90 comeu 15 pratos. No rodízio de massa seu João fez um estrago. O dono pediu arrego e devolveu o dinheiro. Pediu pelo amor de Deus pro seu João embora ligeiro. Conhecido agora como o maníaco do rodízio. O homem que não tem fundo e onde passa é prejuízo. Comerciantes assustados em receber o seu João. Ele tá causando pânico em São Paulo e região.